Boa noite a todos, sejam bem-vindos à última edição dessa terceira temporada do nosso projeto Oceano ao Vivo, a Live do Oceano. Uh, já estamos aqui na edição 105, né? O que mostra que uh, uh, esse projeto conseguiu alcançar um pequeno nível de sucesso. É muito Isso é muito legal. Como sempre, a gente conta com o apoio dos nossos patrocinadores, as empresas Nortec. Yandenu Dragagem, o grupo Ocean Pact e o grupo Aquaplan. Tá? Que esse apoio, obviamente, tem garantido a continuidade uh, dessas lives, de trazer os nossos convidados, de fazer alguma produção e, obviamente, nos dedicar. Acho que isso é muito importante, o apoio que a gente vem recebendo desde o início desse projeto, em 2020. Acompanhe, então, a Oceano nas nossas redes sociais, acho que isso é muito importante, seja no Instagram, Facebook, no YouTube, né, com, acompanhando as nossas lives, porque isso é muito importante para nós. Deixa também um like, acho que também é importante que mostra a nossa relação com vocês, mostra a, a importância do nosso projeto. Eu sou Fernando Dio, oceanógrafo, presidente do Conselho Administrativo da Oceano, e hoje estou aqui para conduzir... Mais esta live, né? Como de trazer uma trajetória de um colega, um profissional oceanógrafo, que atualmente se dedica ao serviço de praticagem lá no estado da Bahia, né? E também uh, trabalha na sua vida pessoal e com a sua alma de oceanógrafo na difusão popular da ciência oceanográfica, com sensibilidade, obviamente, e engajamento. Então, para essa live de hoje, a gente tem a companhia do colega e nosso Marcelo Teles. Marcelo, seja bem-vindo aqui. Eu vou começar, então, já te apresentar, fazer uma pequena leitura do teu currículo, né? Ele é graduado em Oceanologia, em 1992, pela FURG, né? Também tem mestrado em Modelagem Ecológica, 1998, também pela FURG, né? Trabalhou no Parque Natural Marinho de Abrolhos, um sonho de muitos, né? entre 92 e 94, com o levantamento da carcinofauna dos Recifes em Franja. Tá? Uh, começou um doutorado que não foi concluído por uma trajetória profissional, acho que é importante também, que ele foi uh, dentro dessa sensibilidade acadêmica, dentro dessa formação, ele foi buscar. Os espaços e o conhecimento que ele achava necessário. Ingressou na praticagem em 2000, na zona de praticagem da Bahia de Todos os Santos, lá na Bahia, na região de Salvador, né, onde exerce esse trabalho atualmente. Tem um grande projeto, construiu o navio Projeto Gaia Sou em 2014, com o propósito de informar, sensibilizar, e engajar o público na conservação ecológica. Iniciativa tá, até que na época, o Marcelo manteve contato comigo, me lembro, né, para tentar ter um pequeno apoio possível da Oceano. Prepara ainda agora uma grande expedição para 2023, está prestes a sair, a zarpar, está né? preparado para isso e com objetivo também maior, obviamente, que também realizar. Mais um projeto de vida pessoal, mas popularizar a oceanografia e também envolver a família dentro dessa nova dentro dessa nova, nova missão, desse novo projeto. Marcelo, seja bem-vindo. Um abraço para todos, para ti especialmente. Tudo bem? Olá, boa noite, Fernando. Boa noite a todos que, que nos ouvem. É realmente um prazer imenso estar aqui falando e tendo essa oportunidade de, de falar sobre a oceanografia e a importância também da, da conservação, né, da, da natureza, que é o projeto que eu tô assim mais engajado. Tá vamos certo. Lá. Marcelo, vamos começar com uma pergunta bem simples, fácil, apesar que tu mandou um áudio para mim dias atrás mostrando essa tua trajetória, de onde como chegou na oceanografia e que não é tão curta assim, né, essa é tua história que começou lá na Bahia, tá? Com a tua história, teus avós, teus pais. Então, Marcelo, conta um pouquinho o que te inspirou a fazer oceanografia e a se dedicar a esse mundo do mar, hein? O que foi? Pois é, eu sou, né, como você já falou, sou natural de Salvador, né? E isso aí praticamente foi um resgate ancestral essa essa paixão que eu tive pelo mar. Porque meu tudo começou com meu bisavô que realmente foi pescador de canoa lá na cidade de Valença, que é uma cidade no sul da Bahia, e ele tinha uma canoa e meu avô sempre contava que era uma canoa muito grande, era uma das maiores de lá, chamava Porto Seguro. E ele saía para pescar e meu avô é, acompanhava ele nessas pescarias. Até 15, 16 anos, ele acompanhava. Então, um dos maiores influenciadores foi meu avô, porque, na época, eu, desde criança, veraneava lá em Taparica, que é uma, cidade, uma ilha de Taparica, e meu avô tinha uma casa lá. Então, sempre no final de, do dia, é, durante o pôr do sol, a gente tinha aquela aquele hábito de botar as cadeiras ao redor da na frente do cais e ele ficava contando as histórias de, de pescador as aventuras que viveu com, com o pai né meu bisavô e a partir daí aquilo ali povoou sempre meu imaginário sempre e ele sempre teve também uma grande sensibilidade em relação à natureza então eu fui crescendo e é, meu pai também já saiu da vamos dizer assim da, da área era, era médico mas sempre gostou também do mar sempre teve barco lancha para pescar e a gente sempre teve estava sempre a bordo fazendo pescarias né? na época a gente gostava muito de pescar e meu avô também junto e aproveitando e falando bastante sobre as histórias dele Aí a partir daí eu fui tinha uma série que eu gostava muito que chamava mundo animal e eu assistia quase sempre que podia e depois, já um pouco mais velho, já comecei a assistir os filmes de Jacques Cousteau, acho que influenciou boa parte dos oceanógrafos, né? E, bem, basicamente, assim, essa passagem pelo mar e a escolha da oceanografia foi basicamente por isso. Mas, mas Marcelo, você, primeiramente, você está cercado e rodeado, estava, de belas paisagens, né? Ilha de Itaparica, região de Valença... Uh, coisas maravilhosas, lugares muito lindos. Então, não tem por que não se apaixonar pelo mar, certo? Mas Você Verdade. disse para mim num comentário uh, nesses dias aí de que você. Mas antes de fazer a cenografia, você fez engenharia química, claro. Uh, Verdade. E, e antes disso foi bancário ainda. O que, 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 que te levou a sair dessa loucura de engenheiro químico, bancário e ir para Rio Grande? Pois é, é uma. Inicialmente eu quando eu decidi fazer o vestibular, eu queria fazer a sonografia mas a dificuldade era que era em Rio Grande e a outra universidade era o ERJ, se não me engano, eu só tinha essas duas e eu sempre optei pela FURG pela pelo corpo docente e pela infraestrutura, né, que sempre foi, vamos dizer assim, é, se destacava. Então, assim na época eu não tive condições de ir e optei por fazer, entre tudo, a engenharia química. E aí também cursei durante três anos a engenharia química. E quando eu vi que meu meu futuro seria trabalhar no polo petroquímico lá de Camaçari, eu pulei fora e falei não, aqui não dá não. Aí entrei no Banco Econômico na época para trabalhar, para juntar uma, um recurso para poder vir aqui fazer o vestibular e, e entrar no curso e assim foi feito então fiquei um ano e meio quase dois anos no, no Banco Econômico para estudando também de novo para o vestibular e entrei na, na faculdade aí lá na Furg e aí mudei realmente para a oceanografia de vez mas o Marcelo eu também sou da Furg Rio Grande né eu acho que eu saí um pouquinho antes de você entrar você deve ter entrado quando 88 é, 88, eu. eu saí em uhum. 84, como é que é um baiano sair daquele calor, daquele clima e chegar em Rio Grande? Houve um choque cultural, um choque de clima, me conta só, só, só um pouquinho para outros, ou, ou, outros assuntos, foi um choque? Com certeza, verdade, porque assim, eu literalmente não conhecia ninguém, então eu fui na cara e na coragem e tudo bem, na época o vestibular até foi no verão, então não estava ainda, não comecei a sentir o que me esperava, né? mas o início do curso e os primeiros meses foram realmente de uma adaptação que não foi fácil, né? porque o clima de fato é totalmente diferente, muito frio e além de tudo muita umidade, né? porque a gente morava no cassino, e aquelas casas do cassino eram preparadas, era um balneário do cassino, né? eram, eram casas preparadas para o verão. E uma das primeiras que eu morei ela era toda de pedra. E quando amanhecia, chegava a estar escorrendo pela parede água, o chão molhado. Foi um negócio realmente difícil de, de encarar. Difícil, difícil. difícil Terríveis. A, a gente fazia é... fogueira dentro do banheiro para tomar banho. Lembra é... <laughs> Não tinha calefação, <laughs> as casas não existiam, não tinha nada, nada. É. não havia ar-condicionado quente, nem frio, nada, nada. nada, só tinha o vento, <laughs> né? Vento, umidade e frio. Mas vamos lá, você é se, forma na FURG, se forma na FURG e, e aí vai para Parque Natural Marinho de Abrolhos. O que você é vai fazer lá? O que, é que você fez na FURG rapidamente e o, uhum. o que te leva para Abrolhos? Então, quando eu entrei na FURG, eu já procurei alguns estágios. O primeiro estágio que eu fiz foi no laboratório de gripe, de Gilberto Gripe, né? de Laboratório de Geologia Costeira, se não me engano. E ele me deu uma... a tarefa que eu fazia lá era separar alguns segmentos que já foram, que tinham sido coletados. E para mandar a metade para o Rio de Janeiro e a outra metade ficava no laboratório. Então, literalmente, era quebrar pedra, porque o sedimento já estava consolidado. Então, eu fiquei por uns oito meses quebrando pedra e a minha experiência na oceanografia geológica foi essa, né? não foi das melhores. Aí eu já tentei mudar, porque o meu negócio era a oceanografia biológica. E aí fui acolhido lá pelo Laboratório de Crustáceos Decápolis, lá do saudoso amigo Fernando Incau, né e que estudava populações de, de, de crustáceos. E tinha uma... Ele também estudava bastante, ele fazia taxonomia, né? então tinha uma, um acervo de, de, de números é, espécimes lá. Foi aí que eu, quando voltava sempre... Eu, né? Ficava de férias, voltava para Salvador e sempre ouvia falar no Parque Marinho de Abrólios e era também vontade de conhecer. E aí eu, eu vinculei né, um, um projeto de levantamento da carcinofauna junto do laboratório lá do Fernando de Incau, e para estudar os, os. Primeiro, fazer a coleta, a identificação, a taxonomia dos crustáceos lá de. Do Parque Marinho de Abrolhos, né? principalmente dos Recifes de Franja. Então, assim, eu já comecei no, no terceiro ano, já fazendo esse projeto, que foi até financiado pela, pelo WWF. E, assim, quando eu me formei, eu comecei a trabalhar lá no parque, um trabalho voluntário, eu não fui contratado, é um trabalho voluntário, e eu, eu era, na verdade, guarda-parque. Né? Então, nas horas. O trabalho em si era recepcionar os, os visitantes, né? então a gente dava algumas voltas na Ilha Siriba e na Ilha Redonda, mostrando toda a ave fauna que tinha, auxiliava nos mergulhos e nas horas vagas eu mergulhava para coletar os, os, os camarões, crustáceos para fazer essa identificação. A, apesar de não ser remunerado, era um baita de um trabalho, né? <laughs> Com certeza, é verdade. Foi pois então uhum. Daí tu fica lá e decide voltar para Furg de novo é isso exato porque a inconstância política e econômica das unidades de conservação sempre foram constantes né então mudava muito de, de, de diretor às vezes o IBAMA não tinha na época era o IBAMA né? não tinha verba então era difícil manter os guarda-parques e chegou um momento que eu já não vi que aquilo ali não, não ia ser muito futuro, né? Aí eu decidi fazer o mestrado, como eu já estava na área dos recifes e entrei em contato com o professor Milton Ashmead né, do laboratório de ecologia de modelagem ecológica e que também achou interessante a ideia porque a gente desenvolveu o primeiro é, estudo em recifes de corais utilizando modelagem ecológica, que é uma ferramenta a gente utilizou, um software chamado Ecopat, que, que fez um, um modelo, ou seja, o resultado da tese é o um modelo trofodinâmico do, dos recifes de corais do Parque Marinho de Abrolhos. O nome parece complicado, mas nada mais é do que um estudo de toda a cadeia ecológica, desde os detritívoros até os, os produtores primários, algas, é, fitoplâncton, e subindo os níveis tróficos até os predadores topo. Então, essa é uma excelente ferramenta para conhecer o, o sistema, né? conhecer o ambiente, ter uma visão integrada dela, porque, para a gente preservar e conservar, primeiro a gente precisa conhecer. Então, até então, só se conhecia pequenos grupos, pequenas partes do, do todo. E com isso, daí, a gente pôde ter essa, essa dinâmica de matéria e energia entre os diferentes grupos tróficos, que favorecia, é, de sobremaneira, o manejo né, em si. Até mesmo para saber a capacidade de suporte, para ter a, a noção também da população que poderia. É, sair dessa área de, da conservação para povoar as áreas costeiras, entendeu e que tem uma, uma pesca interessante na, na área costeira de lá. E essa ferramenta também é, facilita, facilita a simulação espacial. ou seja, você a gente poderia montar alguns cenários onde a gente coloca, por exemplo, uma visitação mais intensa, ou uma preservação de determinada área devido à fragilidade de alguns corais ou de, um, de algumas estruturas, é, facilitando a, a, a identificação da capacidade de suporte e visitação, etc. Tá? Marcelo, Marcelo, eu, eu, a gente conversou rapidamente hoje sobre alguns aspectos do mercado. A gente sabe dessa volatilidade, dificuldade. Não só o mercado da sonografia, o mercado de qualquer profissão. Isso eu Aham. quando eu dava minha aula de introdução à cenografia eu dizia isso para a Gurizada, eu dizia cara você tem que se formar ter uma boa base e vai buscar a tua oportunidade não espere que alguém vai te entregar um emprego bem remunerado e no dia seguinte e pelo que você conversou a tua trajetória foi louca ela foi para cima foi para baixo foi antes de ser emocional foi bancário foi administrador de uma fazenda isso é você foi buscar oportunidade foi para o mestrado Aham. voltou Tentou o doutorado disse, não, não é isso que eu vou fazer, eu vou fazer outra coisa. foi ser prático, trabalhar em praticagem. A gente tem outros colegas que fazem uhum. isso, o Lavier aqui em Itajaí, e eu descobri, por um acaso, que ele é teu amigo, né, parceiro. Uhum. Eu não sabia disso, certo? Uhum. O Lavier, que é de Rio Grande, formado em oceanografia, e é prático aqui em Itajaí, casado Exato. com a Cristina também, a Tina, que também é oceanógrafo. E você foi buscar oportunidade. E eu vi vários fazerem isso, porque o que importa é a tua formação. Por que uhum. fazer, ser prático, fazer a praticagem, e aonde está, e quais, assim, conselhos que você dá, porque muitos pensam nisso. Essa semana, um oceano formado no Maranhão disse assim: Cara, eu quero ser oficial de náutica, eu quero embarcar na mercante. E tem vários amigos e colegas fazendo isso, principalmente o pessoal do Pará, do Espírito Santo, muitas mulheres embarcando, tá? Uhum. Isso é. O que, que te abriu esse, esse, esse mercado aí, por que você foi ser prático, uh, que era um mercado fechado, difícil de entrar, e o que a oceanografia pode te dar de norte para isso? É, Pois é, não foi uma coisa que eu pensei desde o início, mesmo porque eu até nem conhecia, não tinha conhecimento objetivo da profissão. Foram as circunstâncias, vamos dizer assim, né? É como você falou, depois que eu saí do, do mestrado, é, eu comecei a trabalhar numa fazenda de gado, imagina, uma fazenda de gado leiteiro de minha irmã. E aí fiquei por algum tempo, que também foi uma experiência excepcional, né? utilizando toda assim, a forma de pensar integrada dos recifes de corais, eu incorporei na, no manejo do gado leiteiro, que também foi interessante. Mas assim, eu. eu na época, eu não sei se ainda hoje ainda é assim, talvez seja, mas o, o caminho natural seria a formação, depois a academia, né? fazer o mestrado, doutorado, pós-doc, etc. E, assim, eu sempre pensei que isso daí fosse para pessoas realmente que tivessem um dom, e depois você entra na universidade e vai dar aula. Né? Então, eu, eu vejo o ensino muito como um dom e não como uma falta de, de oportunidade, entendeu? Então eu trilhei esse caminho, entrei também no doutorado lá, no fui acolhido lá no, no laboratório de, de corais lá de estudo de corais com a professora Zelinda Leão que é o expoente vamos dizer assim de corais aqui do Brasil e continuei fazendo o fiz o doutorado durante três anos mas foi quando surgiu essa oportunidade de concurso da praticagem Tá? Então eu vejo que a praticagem é, tem muitas coisas em comum e durante a formação na época teve até algumas disciplinas que eu fiz que foi navegação, etc, que ajudaram bastante no estudo e na, na realização da prova da praticagem. Tá? Eu vejo uma profissão é, muito, não é um desvio de caminho vamos dizer assim muito grande porque na verdade você está em cima do mar sempre navegando que é uma coisa que também eu gosto bastante e assim além do mais eu considero que é uma profissão que é interessantíssima pelo porque não tem o monotonia não tem a repetição né cada manobra é diferente cada navio é diferente você tem que constar com contabilizar a correnteza vento rebocadores etc ou seja isso é, Parece... a oceanografia está presente numa operação de entrada e saída de navio. Exatamente, em todos os aspectos. A, a interação oceano-atmosfera, através dos ventos, né? É, você está um dia mais calmo, mais quente, pode ter mais ou menos vento. Enfim, as frentes frias que chegam lá modifica todo o padrão de manobra que a gente utiliza. Ou seja, a gente usa realmente todo o conhecimento, vamos dizer assim, teórico que a gente viu. Durante a oceanografia, a gente realmente aplica na prática, durante a, a manobra, porque, na verdade, nós somos auxiliares do comandante. Né? Então, todos os navios mercantes que chegam em determinada zona de praticagem, contam com o nosso apoio para direcionar e, e, e fazer da melhor forma possível a atracação né? e a desatracação de, de todos os navios dos portos é, de cada ZP. É. Bom, vamos, vamos para o teu projeto agora, tá? Que é esse grande sonho teu. Foi, acho que foi um sonho é, realizado pelo que eu estou vendo concretamente, né? É, você me procurou um tempo atrás, eu não me lembro nem a razão é. disso, mas me procurou, me ligou, certo? Você, em 2014 paralelamente à praticagem, tá? Você não falou entre os teus filhos, depois tu vai falar, claro, da tua família, da tua mulher, certo? Aham. Mas aí você vai para um projeto, vou construir um navio, uma embarcação, um navio não, uma embarcação, projeto Gaia Soul, né? Aham. Onde surgiu essa ideia? Foi um sonho, um desejo de infância, já que teu pai também era navegador, teu pai era pescador, né? Da mesma Aham. forma que o meu também. E, e por que esse nome, Gaia Soul, né? Qual o significado disso? Isso é. O que, o que aconteceu? Pois é, isso aí já é um sonho realmente de, de criança, né? Eu, desde lá de Taparica que eu ficava vendo os barcos, os veleiros que paravam lá, e aí já é a construção do, do Gaia, né? Gaia, é, pela mitologia grega, significa mãe terra. Tá? Essa é minha esposa, essa que está de amarelo, Aline, e. Exata. E assim a grande vantagem, por que eu escolhi construir um barco de alumínio é que ele pode ser customizado, ou seja, ele existe esse esqueleto onde é, eu posso fazer toda a diagramação interna e assim foi feito. Então, assim, o projeto interno, na verdade, foi basicamente meu e aproveitei o projeto externo de um grande projetista francês, Marc Lombard. Então, ele, esse barco foi construído na, na França, em Les Sables-d'Olone. Então, o total de comprimento são 15 metros de, de comprimento. Ele tem duas rodas de leme, eu vou falar rapidamente nas, nessas imagens. tá? Aí embaixo é uma garagem onde fica o, o Ding, né? o, o, o bote. Ali a Boreste, a gente vê a Balsa Salva-Vida. Eles são dois lemes que Tem dois pilotos automáticos independentes, né? um piloto elétrico e um piloto hidráulico. Eu pensei sempre na redundância, porque muitas vezes eu vou estar com minha família a bordo e a segurança em primeiro lugar. Então, sempre focando na energia renovável, então dá para ver as duas aerogeradores com placas solares. Tá? E. Bem, o sistema também, ele é um barco de um projeto que eu considero é, bem interessante, porque ele é bem largo, são quase cinco metros de boca por 16 de comprimento, e ele é armado com uma vela grande né, central no mastro, como todos os veleiros, e duas velas na proa, que é a genoa, essa mais avante, e a trinqueta, que seria a vela de, de temporal. Ele é financiado por ti, hein? Foi todo pago por ti. Essa é a minha pergunta. Ou tem um financiamento, um, um doador daqueles, um bom? Eu gostaria até, viu? Mas todo ele foi, está é, sendo custeado por mim mesmo desde o início. E porque era um sonho de criança, eu já queria fazer isso e, e aproveitei que eu estava já construindo e uma vez que construí é, eu ampliei mais o projeto para, vamos dizer assim, colocar virtualmente o maior número de pessoas a bordo. Principalmente... Uma, per... Uma tá. pergunta: tu disse que ele foi construído fora do Brasil, por que isso? Que loucura é essa? Pois é, eu, eu, eu pesquisei alguns estaleiros aí no Brasil. Tá? Inclusive fui naquele do Thierry, onde o Amir Klink construiu o barco dele. Mas no final eu optei por esse. É, estaleiro alubate, porque já era um, um estaleiro que já, já tem mais de 300 barcos lançados, entendeu? Eles têm um know-how muito grande é, de, de fabricação. E o projetista também era excelente. né? Ele Bem, aí por dentro, então foi por isso que eu, que eu optei em fazer lá fora. Aí a gente está vendo a cabine principal, essa mesa desce e forma uma grande cama tá contar tá com mais pessoas a bordo, o sistema de navegação eu também fiz em redundância. Ali dá para ver as duas telas, se pudesse. Essa imagem é de hoje, né? Essa imagem do barco é de quando? Essa imagem foi da semana passada. Semana passada eu uma outra modificação que eu fiz, eu sacrifiquei essa cabine de polpa que seria uma cabine normal de casal e coloquei todos os equipamentos nessa cabine, tá? Eu fiz uma, uma sala de equipamentos aí, onde tem o gerador, tem o dessalinizador, tem o ar-condicionado, toda a parte elétrica, né? Vamos dizer assim, o cérebro do barco fica aí nessa sala. Tem um aquecedor também. Ao, ao menos a disciplina de equipamento cenográfico serviu para alguma coisa. <laughs> Exatamente. Fiz uma boa um isolamento, né, térmico, acústico eu optei por colocar somente um banheiro, então eu separei a casa do, né, do toalete e fiz um compartimento só de banho. Aí é a, a, o quarto dos meus filhos, hoje em dia quem mais dorme aí é o Marcelinho. E depois aqui é a, é a cabine principal, tem uma pequena biblioteca. E eu fiz também essa antepara é, estanque. Que também é de alumínio, e eu coloquei essa porta é, né, que não permite a entrada de água, ela é estanque. Né? Se acontecer algum tipo de acidente, por exemplo, a colisão com um container, que é bem comum, né, de cair de navios, é, e se rasgar ou furar o casco, ele pode inundar nessa parte da frente, mas não compromete a flutuabilidade e a nossa segurança. Então aí é, a, é o porta-treco, vamos dizer assim. Eu, eu guardo tudo aí, todas as cordas, cabos, as outras velas. Eu fiz essa dispensa também, onde boto todos os alimentos separados né, para facilitar a localização. E durante a navegação eu fecho a porta, dando assim essa, essa segurança maior para durante as navegadas. Aí a mesa de navegação, como eu estava falando, um sistema também redundante, onde eu tenho a comunicação. Via IMARSAT e Iridium, o Chart Plotter com radar, esse abaixo, que é independente desse outro display, que é o sistema Time Zero da, de um computador. Ou seja, se um desse sistema falhar, eu tenho sempre o outro que pode é, localizar. Aí tem alguns equipamentos também de segurança, como aquele Garmin. Caso precise abandonar o barco e ir para a balsa de segurança, a balsa salva a vida. Eu levo esse mini, esse Garmin pequeno, né? E tenho também um, um, um telefone de satélite da Iridium, né? O Marcelo, só uma pergunta: o Gaia de 2014 é o mesmo de agora? Alguma diferença? Hum. Basicamente é o mesmo, ele só está um pouco mais velho. E mais Mas, moderno. Sim. É, eu, eu, há pouco tempo também eu fiz todo troquei todo o estaiamento dele, que ele já está fazendo quase dez anos então eu fiz um refit nele, coloquei alguns sistemas novos né, de navegação e fiz esse, essa substituição de todo o estaiamento. Tá? Aí a vista da popa também. O Marcelo, você você hum. você tenta e tem esse objetivo de não somente fazer um barco, não somente fazer uma viagem, uma satisfação pessoal, claro, da família, dar essa experiência para os filhos, eu acho que isso é algo que não vai ter nada em troca disso, certo? Certamente eles vão se lembrar disso. A vida inteira desse, dessa, desse conhecimento, desse crescimento pessoal, mas você tem esse objetivo de, de, de envolver pessoas, comunidade, estudantes, seja de graduação ou não. Como é que se dá isso em que, que você tá? Que, como você faz isso? Então, o, o, o principal objetivo é justamente esse: é informar, sensibilizar as pessoas e engajar em ações concretas. Eu acredito, desculpa. Eu acredito que as pessoas só defendem alguma coisa, só vestem a camisa de algo que lhe tocam. Uma vez que você sensibiliza elas de alguma forma, aí acho que é, fica tudo mais fácil. Então a sensibilização que eu que eu busco é através das imagens, é através das postagens que eu venho fazendo e principalmente as imagens que eu tenho investido bastante em filmagem submarina. E filmagens 3D, que eu ainda não coloquei nenhuma, porque o problema de, de comunicação ainda é grande. Eu vou fazer isso quando chegar no Brasil. Mas, assim, possibilita que as pessoas realmente estejam a bordo comigo, ou seja, elas vão interagir na tela e podem girar, podem é, olhar para qualquer direção, o que permite, vamos dizer assim, ela se sentir a bordo. Então, isso seria uma, uma possibilidade. Isso é. E aí, poderia... Poderia ter a possibilidade de um professor da disciplina de navegação do curso de cenografia X, Y, uh, agendar contigo uma aula virtual e real e em tempo real, é isso? Pode ser, não tenho dúvida. Essa é uma possibilidade também. É... A questão maior é sempre a comunicação porque nos portos a comunicação né, via satélite essa é quase que impossível que é muito caro mas através de Wi-Fi é viável mas vamos dizer assim não é tão não é tão comum e tão, a, a, a transmissão não é tão boa o que eu imagino é retornando para o pro Brasil é, promover palestras ir nas escolas meu objetivo é esse eu gosto de ver os olhos das da criançada aí brilhando, dos, dos jovens se interessando por aquilo ali. Então, tá. ano que vem nós poderemos fazer uma live direto dentro da embarcação, é isso? Podemos, dependendo, né? é dependendo do acesso à internet. Pois é, a, a limitação ainda é essa. Mas existe essa possibilidade, tá? E através das filmagens e fotografias que eu faço, como eu digo, né? Então, a partir daí eu vou começar a postar em alguns canais tipo YouTube, e o Facebook, eles aceitam esse tipo de fotografia, onde você interage na tela é para poder ver em qualquer direção. Isso, para mim, é uma forma assim, é, objetiva que dá para a pessoa sentir aquilo ali. E a outra forma é colocar aqueles óculos é, 3D também e você é, se sentir a bordo também. Aí você tem uma experiência mais viva, né? você pode colocar um som estéreo e uma narração, a música, e eu acho que as pessoas vão vão, vão vão sentir melhor do que somente a imagem de uma foto como normalmente está sendo feita. Bom, bom tá? vamos falar daqui um pouquinho mais sobre isso, mas antes disso eu quero fazer aquela pergunta. Como é que você. Eu conversei há pouquinho contigo aí, nessa... antes de a gente começar, de como você. Para falar com o pessoal aí, como você compatibiliza o seu trabalho de praticagem. Com eu não digo essa aventura, com essa experiência de vida, com esse desafio, com esse novo projeto pessoal e de família, claro, porque também envolve família, certo? Como é que você uhum. consegue conciliar isso? O serviço da praticar, que é teu ganha-pão, é teu trabalho, essas viagens loucas. Eu te acompanho nas tuas redes sociais, teu Instagram, eu vejo isso, vi onde você. Tava. Não é que dá inveja não, no bom sentido, uma inveja agradável, certo? Você saiu de Gibraltar, e é um lugar maravilhoso, já fui duas vezes lá. Você sente o clima e o poder daquele local, certo? Como é que você faz isso? E família, três filhos. Pois é, não é, não tem sido fácil não, porque é justamente como você falou, né? Meu ganha-pão ainda é a praticagem. Então eu tenho que sempre estar retornando, trabalhando, tem as possibilidades de, vamos dizer assim, troca de serviço, e eu intensifico em determinados momentos o trabalho para poder folgar e ter pequenas férias que possibilitam essa ida para o barco. Os filhos já estão relativamente grandes, eu tenho uma filha de 27 que já é médica, tem uma outra. Que é psicóloga de 22 anos, e tem o, o menino de 14, que está querendo também seguir esse, esse caminho e ser videomaker. Então, eles vão ele vai estar tá comigo agora na travessia, juntamente com minha esposa, e ele está incumbido de fazer as imagens, as filmagens, manejar o drone. Eu acho que vem coisa boa por aí. Mas, assim, não é tão fácil, porque. Na praticagem, eu tenho um período exato de, de trabalho, enquanto que vou para o barco, eu dependo muito da meteorologia. E, por exemplo, acho que eu cheguei até a te falar, né? nós estávamos aqui em Lanzarote, o próprio. É... Você não G... falou ainda onde você está, você falou para mim, mas não para o pessoal que está assistindo. Ah, pois então, é. Fala isso. É, eu vim no início do mês de Gibraltar para cá, para Lanzarote, estou aqui nas Ilhas Canárias. É uma das ilhas da, do arquipélago das Canárias. E ainda esperando uma janela de tempo bom, porque está tudo bagunçado. É uma das, uma das primeiras vezes que a gente tem visto onde os alísios não entraram, como sempre costumam fazer. Temos praticamente 15 dias aqui. Algumas pessoas, inclusive, já desistiram de fazer a, a travessia pela questão de tempo, achando melhor esperar. Mais Esse um mês Travessia o Atlântico, é isso? Travessia a do Atlântico. É. Então, o planejamento, eu estou acompanhando a meteorologia. A princípio, depois do Natal, seria uma data boa. E eu vou sair daqui para ir direto ao, ao Caribe. Pra... Devo parar em Guadalupe, deixo o barco, ou seja, o projeto em si, o projeto do, de dar a volta ao mundo no veleiro, eu estou separando por... Praticamente por oceanos. Vou fazer uma etapa a cada seis meses no Oceano Atlântico. De lá eu vou para o Canal do Panamá, para já fazer a travessia para, para o Pacífico. Aí volto, trabalho um pouco, volto, navego mais um pouco e assim eu vou deixando o barco em cada marina. Isso é, você vai por pernadas, é isso. Exatamente. Faz uma pernada, volta para trabalhar para manter suas escalas. Exato. E volta para navegar, é isso. Exatamente. Então, assim, esse projeto, a princípio, eu tenho pensado e imaginado que em dois anos, dois anos e meio, eu consiga fazer todo a circunnavegação, é, conhecendo. Principalmente, eu vou dar mais é, prioridade às áreas de Recife de Corais, no Caribe e no Indo-Pacífico. É... Vamos falar então é o seguinte: eu, eu vou fazer aquela última pergunta, depois eu volto para a pergunta que falar sobre os oceanos, sobre a década do oceano, o que você está pensando em fazer sobre claro. isso. Qual é esse teu projeto Você tá agora, saiu de Gibraltar, foi para as Canárias e está fazendo o quê? Tu vai fazer a volta ao mundo, é isso? Exatamente. Isso é um sonho de criança, como eu tinha te falado, né, que eu ficava vendo os barcos da Itaparica, e agora virou, para mim, agora é um legado que eu quero deixar para. Não só para os meus filhos e os familiares, mas é transmitir justamente esse conhecimento que a gente obteve da oceanografia, né? todo esse estudo que a gente teve, e transformar também essa viagem, que a princípio seria um sonho de, de várias pessoas da volta ao mundo num veleiro, eu quero transformar, estou transformando isso num, numa pulverização, vamos dizer assim, de conhecimentos. E. Com o objetivo principalmente de sensibilizar e engajar a nova geração, né? que as pessoas, os jovens, vejam que é possível fazer algum tipo de, de conservação, se envolver num projeto. E... Porque realmente a situação está bem difícil, né? vamos dizer assim, em termos gerais da, é... a questão da, da poluição, a questão da. De, da operação climática que a gente tem visto, o exemplo que eu tô, acabei de, de citar, mas eu acho que a gente tem que começar, cada um tem que fazer uma parte e não ficar somente esperando que alguém faça de alguma forma. O Marcelo nessa viagem aí, essa volta ao mundo, você é um, um oceanógrafo prático indo pelo mundo, que certamente vai em alguns momentos, algumas pernadas, a ser acompanhado pra, pela família ou por um filho ou pelas filhas, ou pela esposa, ou sei lá, um primo, um amigo. Uh, uhum. Você está pensando nessas pernadas poder ter outras pessoas? Eu não estou me convidando, não, para uma pernada <laughs> dessa, não. Mas eu estou só é. querendo saber o que você que está é. planejando, quem sabe, né? Quem sabe uma é. pernadazinha boa aí, que um mar calmo, tranquilo, e não nessa, <laughs> nessas condições você está agora nas canárias, em uma condição não, não tão agradável assim. É verdade. Não, o objeto, o projeto em si eu não não estipulei é, o número de pessoas e quem iria comigo, tá? Eu priorizo sempre dentro do possível a família. Agora mesmo nessa travessia vai aí eu, minha esposa e meu filho, tá? Inicialmente eu tinha pensado em fazer só, seria até um desafio para mim que eu, eu nunca fiz um, uma navegação tão grande sozinho, mas por circunstâncias e por Merecimento, assim, vamos dizer que meu filho foi bem na escola. Eu falei: sabe de uma coisa, vem comigo e você vai ser o maker que ele disse que vai fazer inúmeras produções. Então, assim, não está não fechado. Ontem de manhã eu tive também contato com um pesquisador que está estudando microplástico e o projeto dele é justamente ir a bordo de alguns veleiros fazer amostragem e. Ele contribui da na forma que pode, entendeu? Eu não estou locando o veleiro para isso, mas assim eu acho que é interessante muitas vezes eu disponibilizar para algum projeto que eu acho que, que que é interessante que vai acrescentar e esse de microplástico eu achei e a gente está negociando para ver se em abril já próximo ao Caribe, né? Próximo a, a, ao, Pan, ao canal do Panamá. Ele possa vir a bordo e fazer a pesquisa que ele está querendo, tá? Mas os amigos também vão ser são convidados. Você também, em especial. Pois é, então. Vamos ver se tiver uma oportunidade. Não tem, ah. não tem restrição, não. O Marcelo, eu acompanho você de algum tempinho pelo, pelo Instagram, certo? Eu vejo você mergulhando em lugares que que qualquer aluno de graduação que vai ver essa live aí, se puder te acompanhar, uh, vão ver o que estão perdendo, né? Ou, ou, vão ver o que estão perdendo, não te acompanhando, certo? Não te acompanhando na, nas tuas viagens do Instagram, e, obviamente, pelo que eu estou vendo aqui, o teu guri vai, vai potencializar isso, gerando, gerando mecanismos mais modernos, porque são muito mais rápidos que a gente, né? Exatamente. Uh, nessas, nessas modernidades da vida. Digital, certo? Uh, você, você, você é fotógrafo também, uh, gera filmes? Essa é a minha pergunta. Você também, desse espaço todo, vai registrar com, a tua, com as lentes da tua câmera? Como é que é? Isso. O objetivo, eu também sempre gostei de fotografia. Inclusive, eu participei num dos eventos de, da, da Sua Oceana e fui felizardo em ganhar um dos concursos. Eu até... ah, da Oceano Fotográfica, Isso? Fotográfica, foi. Você era é. aquelas fotos de Valença, tinha os barcos de Valença pesqueiro, não? Tinha, eu coloquei também alguns, mas a fotografia que vencedora foi uma visão frontal de um atobá Ele aparece bem de frente. Sim, sim, O um mar azul atrás. Aquela foto foi minha. Olha aí, eu da sou comissão, da comissão julgadora, hein? Olha aí, ó. <laughs> Legal, é. Essa, esse acervo está na Fundação Cultural Banco do Brasil. E dias uhum. atrás, a Sessão Regional do Rio de Janeiro divulgou é, essa exposição ela é itinerante. Ela está aí, ela está viva, certo? Uhum. Só para saber. É interessante. A foto está lá. Me lembro é. de é. Lindo. Pois é. exatamente. Tá. Eu tive. Bom. Exato. Então, assim, eu estou levando um, um equipa... bastante equipamento a bordo. E o objetivo é sempre esse: estar tá registrando também com minhas lentes, que eu adoro fotografia, adoro filmagem também. E... Então. então... Eu te dou já um convite, aí um, te deixo aí um desafio. aí. Uh, a gente faz um calendário todo ano, um calendário lindo, maravilhoso, que eu vou te mandar desse ano que a gente está produzindo, certo? E os anteriores. É. Fica aí a oportunidade para ti ser Sim. o calendário, o calendário 2024, tá? Daqui um Opa. ano tem um monte de material aí. Vamos Com certeza, nessa. vai ser um prazer, com certeza. E vou esmerilhar ainda mais a, na, na captura dessas fotos. Eu vou, eu vou te mandar o que eu tenho aí para a gente daí produzir algo muito interessante. também material para o Oceano, viu? Sim. Viu, o, o Marcelo? Uhum. Se tiver, puder disponibilizar imagens, tu se puder, e se utilizar da Associação Brasileira de Cenografia e das nossas redes sociais para divulgar a tua viagem, certo? Uhum. que eu espero que as coordenações de curso no mínimo peçam, estimule o engajamento da gurizada, dos alunos, os 13 cursos de graduação, acompanhando um oceanógrafo e prático viajando pelo mundo num período de dois anos aí com aventuras diversas, certo? E aí o que que vai ser esse projeto em termos de conservação, de estímulo? Eu sei que já falou bastante, mas alguma coisa especial sobre deck do oceano? Alguma coisa nesse sentido ou não? Não objetivamente especial. Eu acho que o que a gente precisa fazer como a gente já vê, né, que os oceanos estão cada dia mais poluídos por diversos tipos de, de agentes, né, a, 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 o impacto do, do homem é muito grande. E, assim, o objetivo maior que eu quero é justamente colocar, traduzir isso em imagens, de forma as pessoas se sensibilizarem a respeito disso. daí. Eu acho que. Dentro disso, o que a gente precisa fazer de, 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 de forma conjunta é mudar um pouco a forma que a gente pensa, a forma que, como a gente age, se engajar mais, ou seja, a, a escolha de consumo é fundamental para a conservação. Tá? Então, por exemplo, vou dar um exemplo: né? nessa viagem que eu fui nas Maldivas, eu fiquei 15 dias praticamente mergulhando lá nos recifes bem bem preservados e basicamente eu só vi dois polvos, né? Dois polvos adultos e espécimes lindas, né? E mas assim a, o comentário a bordo, né? Depois que a gente subiu, estava jantando pela beleza do, do animal, mas o que estava sendo servido a bordo era calamar frito, polvo, salada de polvo, ou seja. A gente critica de certa forma né, a, a a carência de determinados animais, a a, a degradação, mas não está consciente do do consumo que favorece justamente essa depleção dos recursos, né? Então eu tento de alguma forma, vamos dizer assim, através da da conscientização, da da do exemplo das, das palestras. Fazer com que o, o, a gente tenha realmente a consciência que a, a, o, o nosso consumo é uma ferramenta política, é uma ferramenta econômica, é uma ferramenta social e ecológica, que a gente tem que ter essa essa realmente essa consciência. Essas imagens aí foram das Maldivas agora ou não? Foram. Algumas sim. A maioria uhum. sim. Isso. Tá. Tem, São recifes, tem... recifes bem preservados, bastante tubarões em alguns, em alguns mergulhos, o que mostra que a cadeia, toda a cadeia trófica está bem é, preservada. É. Tá. Eu, eu vi algum vídeo, teve, teve um outro vídeo aí da Mata Atlântica aí que a gente viu antes. Do que, que se trata ele, o, o, do, do teu projeto? É, é a sede? É, é alguma coisa nesse sentido Não. Então, é, o, o, o barco em si, o projeto do veleiro de dar volta ao mundo, gerou, principalmente na, na pandemia, que eu, ficamos muito em casa. Um, eu criei um instituto agora, que é o Instituto Gaia que basicamente coordena o projeto do barco. E tem um, eu tenho uma área é, que eu batizei de Mata Quântica, que é uma área dentro do recôncavo baiano. De 100 hectares, que eu estou destinando a uma RPPN, que é uma reserva particular do patrimônio natural. Ou seja, uma vez criada, não pode mais ser desfeita. Que é, ali é um hotspot né, de Mata Atlântica, e o objetivo é, é quando eu volto para, por exemplo, para o trabalho e para Salvador, fazer alguns retiros, onde o objetivo principal é justamente reconectar. Eu acho que o ser humano está muito desconectado. Com a natureza. Então, a, o objetivo lá é fazer retiros para essa reconexão através de práticas interativas, de, de banhos de floresta, como é, o, o próprio japonês já, já faz isso. Né? O, o hábito de andar na floresta, nas matas, aumenta o sistema imunológico, tem vários benefícios. A prática de yoga é uma alimentação. É, saudável basicamente vegetariana é, meditação safari fotográfico dentro da mata e à noite a gente vai fazer também roda de fogueira com muito bate papo e observação da, da dos astros né então assim através dessas práticas eu estou imaginando é, em resgatar também essa essa conexão com a natureza além de o instituto é, atuar muito na Resex da Bahia do Iguape, que é justamente onde ela está inserida, onde a gente promove também algumas atividades de educação ambiental. É, em alguns momentos, a gente leva crianças. Eu criei também um meliponário de abelhas sem ferrão, para mostrar como é que é a vida justamente em, em sociedade vamos dizer assim, uma sociedade bem evoluída que são as, as das abelhas, né? e a importância disso não só é, as, as, as ações individuais mas a gente tem que pensar sempre no coletivo né sempre na no, no bem comum Eu acho tá, que então... a, gente tem, a gente tem imagem disso aí não tem desse, da sede o instituto acho que tem né o lado tá, tá no fundo aí tem para tu mostrar o que que é aí mas só uhum. uma pergunta né? rola um vinho também nessa nesses momentos é. ou não dos velejos, não. Dos velejos, velejos, não. Velejos, Mas nas não, Canárias, sim. Nas Canárias, sim. Aqui tem um, uma produção de vinho interessante, né? que é uma ilha vulcânica. Sim. E a forma como eles produzem é ao redor de, de pedras eles colocam as, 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 as vinícolas. É super interessante. Tá certo. Oswaldo, tem aí um vídeo para mostrar a sede, o um local maravilhoso que. Que, que, que o Marcelo está querendo aí disponibilizar, entre aspas, para a estrutura nacional de unidades de conservação. Vê se ele consegue aí. Marcelo, uh, eu vou fazer o seguinte, Marcelo, vamos ter que fazer programar um outro encontro desse tipo, mas você lá dentro do barco, em alguns outros momentos. Fica o primeiro convite. Segundo é de que a gente está à disposição as redes sociais do Oceano para tentar sensibilizar e ampliar uh, seguidores para você no sentido de que conhecer o que, que é possível, o que, que você está fazendo. Acho que é interessante isso. Principalmente essa comunidade que está fazendo cenografia, cursando Biologia Marinha e tantos outros, outros cursos, ou então quem se interessa por natureza, certo? Eu acho que é interessante. E fica o convite também, viu, para o calendário, hein? Depois eu vou te mandar. Eu não sei qual endereço que eu vou mandar, eu não sei, mas eu vou te mandar <laughs> os calendários que a gente tem para ver se te motiva você gerar conteúdo e material para o calendário 2024. Está aí o convite, certo? Está ótimo, Bom. com certeza. Marcelo, é. a gente vai ficar para o fim, né? Eu falei que nós vamos ficar uma Ah, não, tem mais coisa aí. Fala aí. Fala os teus contatos aí, as redes sociais osaldo é, já. Fala. está disponibilizando. É, Fernando, na verdade, eu só tenho a agradecer a toda essa, essa união de forças, né? Em você sempre acreditar no projeto, né? Que é uma coisa que, como você falou, eu me contactei há bastante tempo atrás. E tivemos que encalhar o barco literalmente durante a, a Covid, né, na pandemia. Ficou praticamente parado dois anos e meio. E agora retomando, você, como sempre, né, no, no intuito de também disponibilizar e, e, e mostrar esse trabalho. Ah, e a, a foto, né? Está aí a foto, linda pois essa é. foto. Né? Pois, pois é. Então. Mas, mas o Marcelo, eu que agradeço, eu que agradeço, porra, você é um motivador. Você é um exemplo que deve ser seguido, certo? Eu te falei disso. Você, a gente trocou umas ideias. Não, não tem nada de ver. Calma, uh, a oceanografia te abre tantos horizontes. É isso porque eu sempre falava isso para os meus alunos, quando eu ministrava esse primeiro introdução de cenografia, quem se forma uhum. em oceanografia está pronto para tantas coisas e busca as oportunidades. Aquelas que. Como você foi, inclusive, um administrador de uma fazenda levando esse conhecimento, cara, entendeu? Essa multidisciplinaridade, essa interdisciplinaridade para tentar fazer a gestão. Eu dizia isso para os meus alunos, certo? Busca a oportunidade da tua frente, uma mais próxima, ou aquela que é teu sonho, tá? Eu agradeço, sinceramente, a tua participação na live de hoje, a última do ano, tá? A última do ano. Vamos programar uma para o ano que vem. Peço desculpa aí o pessoal aí pelo cachorro ali. A minha cachorra está tá aqui fora solta, Doberman, certo? Uhum. Então, e, então é isso. E quem sabe, uma das pernadas, a mais pequena, pode ser a mais pequena, eu posso carregar alguma coisa aí nesse teu barco aí, tá? Ótimo, tá jóia. Agradeço tá. também a oportunidade e o convite já está feito, pode ter certeza. Tá certo. Vamos vamos, vamos, vamos integrar mais aí, o, o Oswaldo que nos acompanha para isso, tá? Bom, a gente chega então ao fim dessa terceira edição da temporada do Projeto Oceano ao Vivo. A minha cachorra não está deixando aí uh, a gente terminar aqui, certo? É, é Gaia também, viu? Claro, né? é Gaia, é mesmo né? Bom, Nossa, né? Só me deu agora. Ó. A Dobron é Gaia também, cara. Incrível, né? Tem o mesmo nome do teu barco, olha aí. ó. Sintonia dos astros, certo? Sintonia. A gente agradece os nossos patrocinadores, Nortec Brasil, Yandenu Dragagem, o Grupo Ocean Pact, o Grupo Aquaplan. E é isso. Vamos encerrar um bom Natal para todo mundo, uma boa entrada de ano. E você, uma grande viagem, Marcelo. Alguma outra palavra finais? Ah, joia, só queria agradecer também essa oportunidade. Eu, eu queria assim, botar só uma última mensagem. É rapidinho assim. A gente chega nesse mundo, né? A gente nasce, vive, morre e a gente deixa, na verdade, que não é eterno, né? Então a nossa casa é a Terra. Então eu costumo pensar como se fosse uma locação. Nós estamos locando esse espaço durante a nossa vida é... e como qualquer Contrato de locação, quando você devolve o, o empreendedor, o motivo que você locou no apartamento, o que quer que seja, você tem que devolver nas mesmas condições, se não melhor. Então, eu acho que a gente deveria pensar sobre essa ótica também. A gente está aqui de passagem na Terra e o, a gente tem que deixar ela ou igual ou melhor do que a gente recebeu quando nasceu. E é isso que eu gostaria que cada vez mais as pessoas se empenhassem nessa. Nessa jornada, vamos dizer assim. Tá certo, tá certo, Marcelo. Agradeço mais uma vez do coração a tua participação. Os astros se sintonizaram aí com Gaia Sou e a Gaia Doberman ali, tá? Eu acho que deu essa, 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 essa finaleira, como dizem aqui no litoral catarinense, certo? Uh, vamos aí com boas energias para 2023, boas energias para a viagem de vocês, cara. vão precisar. Muitas e boas energias, porque é uma tarefa árdua, certo? É uma viagem incrível, vão aprender é. muito e vamos contatar, certo? Fazer o um contato, vamos trocar ideias e é isso. Então, pessoal, obrigado pela audiência, participação. Mais uma vez, obrigado aos patrocinadores Nortec, Andenu Dragagem, Grupo Oxampac, e o Grupo Aquaplan e 105 edições do Oceano Ao Vivo, tá? Terceira temporada e. Ano que vem, vamos fazer uma especial com o Marcelo aí, embarcado. Não sei onde vai ser, onde vai ser com a internet a mil. Vai ter que ser embaixo de um local, assim, muito, muito potente, certo? Para isso. Marcelo, um abração. Até a próxima. Um grande, uma grande entrada de 2023 para todos. Tá bom? Um abração. Ok. Até.